Fala aí da câmera agora. Câmera horrível, velho. Moral. Fala aí, galera. Aqui, ó, pasta térmica da Thermal Jason na placa de vídeo. Baixei. Vamos ser profissional. Tem poeira. Picou o cocô aqui, ó. Poeira que não falta. Caraca. Que merda. Que merda é essa, cara? Bagulho duro. Bom aí, galera. Olha como é que ficou. Vamos ver se a placa de vídeo fica normal agora.